Christian Santos sentou o dedo no like. Salve, salve, Crisão. Valeu pelo like.
Victor Panontin sentou o dedo no like. Salve, então, valeu pelo like. Isso aqui vira essa treta aqui. Moral. Esse aqui eu não sei não. Impossível. Não posso levar mais nada. De lá pra cá, né? Quantos por cento? Esse pau vem de lá pra cá. Tô meio bugado esse mapa. Thank you.
tumba, baú. Ah, esse aqui tá fácil, hein, rapaz? Vou colar aqui, ó. Bora lá. Não tenho espaço suficiente para isso. Isso descreve alguma coisa perto daqui. Duas serpentes guardam a vida e a morte. Eu estou no meio de sua luta eterna. Acho que isso vai ser útil. Johnny sentou o dedo no like.
achar. Ah, mano, para trás, acho que tem mais alguma coisa. Depois meu vídeo da página. Demorou, mano. Tô com fome. Olha a capivara aqui, ó. Capivara fest. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Como que soltou, velho? Ah.
Tenho que olhar onde piso. Esses itens são do começo do século XX. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Aquele insuportável do Fawcett pode estar recebendo toda a atenção, mas eu sei que a hora dele quase acabou. O mundo se lembrará de Timothy Walker como o homem que finalmente descobriu a cidade perdida de Eldorado. Montamos acampamento em um desfiladeiro. Foi uma árdua jornada para chegar até aqui. Vamos descansar uns dias, recuperar as forças. Alguns dos homens precisam de cuidados médicos e eu bem que quero dormir um pouco. Os homens dizem que algo entrou no acampamento. Alguns dos homens precisam... Ontem à noite, a floresta está afetando eles. Eu insisto que estamos perto e temos que ficar calmos. Um dos batedores achou uma espécie de templo à frente. Vamos iniciar a construção de pontes e escadas hoje de manhã para ir embora hoje à tarde. Thank you.
Tem alguém aí? Impossível. Não posso levar mais nada. Lá em cima desse negócio. Que vista espetacular. Impossível. Alexandre Quintela sentou o dedo no like. Valeu, Alexandre, bravo. Valeu.
Maldito seja esse lugar. Maldita seja essa droga de floresta. Ela mostra uma joia e quando tentamos alcançar, ela puxa o tapete debaixo de nós. Quase conseguimos atravessar o abismo. Tem algum tipo de altar do outro lado. Abaixo de uma face de pedra gigante que parece zombar de nossos esforços. Alguma coisa atacou o acampamento. Alguns homens disseram ser panteras. Outros que era algo mais sinistro. Metade da equipe insiste em abandonar a expedição. Tive que dar uma bronca em um homem. Fazer dele um exemplo para os outros. Só preciso de mais um dia. Só mais um dia. Não tenho espaço suficiente para isso. Kleber Fernandes sentou o dedo no like. Fala, Klebinho, lindão. Valeu pelo like. Tamo junto, brabo. Vocês não me assustam. Eu sei o que são. Ou não. Sei o que são ou não. Tem alguma coisa aqui pra trás, né? Impossível. Não posso levar mais nada. Preciso dar um jeito de atravessar o cenote. Preciso dar um jeito de atravessar o cenote. Preciso dar um jeito de atravessar o cenote. Ele joga aquele do susto. Tô jogando um FIFA aqui com rochinha geladinha. Aí sim, mano. Oh, tô com um FIFA 2022 aqui também, mas preciso comprar um controle, Klebinho. Senão... Devem ter abandonado esse lugar em meio às construções. Do susto eu não vou jogar não, porque eu tô num chefão. Preciso dar um jeito de atravessar o cenote. Tem que estar inspirado pra passar dele. Cassi Alves sentou o dedo no like. Valeu, Cassi Alves, pelo like. Boa noite.
corujão, devem ter abandonado esse lugar em meio às construções. Morreu, morri. Preciso dar um jeito de atravessar o cenote. Peraí, peraí, tem alguma coisa aqui ainda. Tudo cheio, não posso carregar mais nada. Um jeito de atravessar o cenote. Tenho que dar um jeito de atravessar o cenote. Será que é esse? Tenho que dar um jeito de atravessar o cenote. Fez alguma coisa ali. Será que vai esse? Deve segurar. Samuel Assuncal sentou o dedo no like. Valeu, Samuel Assunção. Obrigadão pelo like. Tamo junto. Preciso atravessar o cenote. Ô, Fia, você já falou isso. Vamos atravessar logo aí o bagulho. Ter um caminho para subir até o alto é impossível. Não posso levar mais nada. Aqui, sob o olhar vigilante de um dos senhores da morte, está o portal para Xibalbá, por onde todos devem passar na transição desta vida para a próxima. Xibalbá. Tem que ter um caminho para subir até o altar. Mas que droga! Yeah.
agora, hein, galera. Bicho aqui, ó, vai dar trabalho no final, tô até vendo. Agora é só encontrar a saída. Toma, encontre um acampamento. Xoxô. Deixa o like aqui nos comentários lindos. Plebinho da Joana. Poleiro da água, aumenta suas habilidades de escalada, atravessar o ambiente com mais velocidade, aí sim. C4 paga, me sentou o dedo no like. Salve, salve, capa, valeu pelo like. Toma. Ótima noite. Tamo junto, galera. Que isso? Ouro. Ouro, tô suado. Aqui, mais ouro. Será? Catou umas coisinhas. Para trás. Davi Souza sentou o dedo no like. Salve, salve, Davi Souza. E
Obrigadão pelo like, ótima noite, tamo junto. Tem uma coisa aqui que eu tô esquecendo, acho. Não tenho espaço suficiente para isso. André Henrique sentou o dedo no like. André Henrique pelo like. Eu consigo derrubar esse negócio aqui. Não. Obrigadão, André, pela presença, pelo like, tamo junto. Só de habilidade eu ganhei. Tudo 3 agora. E junta mais. Sai na onde? Será que eu já fui por aqui? Poxa, saí do meu lugar, véi. Que viagem é essa, velho? Fiz tudo no começo, mano. Mortano.
arma em que ela estava fixada enferrujou com a umidade da selva. Tem alguma coisa gravada. Quase não consigo ler. Examine. Dificultes. Dificultes. Impossível. Não posso levar mais nada. Já.
Calma. Não tenho espaço suficiente para isso. Mate, esfole um animal.
Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Sem saída. Deve ter uma na sala da corte. Dá um jeito de erguer essa escada. Bem, Locopia sentou o dedo no like. Valeu, Benito. Falou like. Tamo junto, brava. Nem tá no Tenho que dar um jeito de erguer essa escada.
que dar um jeito de erguer essa escada. Essa escada é... Tenho que dar um jeito de erguer essa escada. Tenho que dar um jeito de erguer essa escada. Ter 5 plantas coletadas. Ah, não é legal.
Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Impossível. Não posso levar mais nada. Sempre tento pular ali e o bagulho é por aqui, tá vendo? Não tenho espaço suficiente para isso.
Sagrado, Senhor. Agradecemos. Edson já sentou o dedo no like. Olá, Edson, brabo. Obrigadão pelo like, tamo junto. Ah, mano, por que eu não consegui chegar naquele baú lá? Nossa, meu Deus. Havia um lindo templo ali, muitos, muitos anos atrás. Tipo, antes de você nascer? Ah. Murieron por tu culpa. Se suponía que debías estar atento al clima. ¿Cómo te fue hoy? No, estuviste tomando muestras de salud. Fue un poco menor que la vez pasada. ¡Está ebria! Beleza, subi aqui essa porra.
Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Isso descreve alguma coisa perto daqui. Eu nado com uma tartaruga, avistado apenas por aqueles que deixam o medo de lado.
Nicolas Lopes sentou o dedo no like. Salve, brabo. Valeu pelo like, tamo junto. Não achei que existissem armadilhas nesses lugares. Fui pego por uma lança no abdômen. Dói para respirar. Rezem por mim. Meu Deus! O que é esse cheiro?
Você tá lindão. Pode ter um caminho debaixo d'água. Só salvinho, galera. Preciso drenar a sala. Você deveria ser um dos deuses degolados do mundo inferior? Thank you.
Thank you.
Descansar que eu tô quaiado. Thank you.
Tchau, obrigado, galera. Boa noite.